vocês? Eu espero que sim. Hoje eu estou aqui para mais um vídeo em parceria com as minhas amigas lindas do grupo Dicas das Divas. O nosso grupo é composto por 5 meninas, eu, a minha amiga Olivia Sanches, que está grávida, linda, a Cleide Naira, a Tatiane Carlinin e a Jaciara Rosso. Eu vou deixar o canal de todas elas aqui embaixo. Todas elas gravam vídeos super legais e super diversificados. Vídeos de cabelo, vídeos de culinária, de maquiagem, de comprinhas, dicas e muito mais. Inclusive, vídeos em parceria junto comigo, tá bom? Então eu vou deixar o canal de todas elas aqui embaixo. E o tema da vez foi da minha amiga Olivinha Sanches, que está gravidinha. Coisa mais linda desse mundo. Como cuidar da pele no inverno, né? O que a gente deve fazer para cuidar da nossa pele no inverno? Porque tem gente que acha que devemos cuidar da pele só no verão. Só que não, temos que cuidar no inverno também. Então, todas elas deram várias dicas, mostraram produtos e hoje eu vim dar as minhas dicas e mostrar os meus produtos para vocês. Não só mostrar, como também são produtos que eu uso no inverno, uso também no verão, só que eu uso com mais frequência no inverno, tá bom? Então, eu vou começar indicando para vocês uma manteiga de cacau, tá? Eu não gosto de manteiga de cacau, particularmente eu não uso, porque eu não gosto, mas eu recomendo pra vocês, até porque tem gente que gosta. Eu prefiro usar lip balm, e o meu favorito é aquele roxinho, o Baby Lips da Maybelline, mas eu não sei onde ele está, por isso eu não vou mostrar aqui, mas eu estou citando ele pra vocês. Por quê? Porque a nossa boca no inverno, ela racha, ela corta, ela solta pelinhas, como eu falei, né, mais ou menos no início do vídeo, tudo isso que eu tô mostrando aqui pra vocês eu uso no verão. Então, o lip balm da Maybelline eu também uso no verão, tá? Eu não uso só no inverno. Mas, pra exemplificar, eu trouxe a manteiga de cacau, mas eu prefiro o lip balm e recomendo muito mais o lip balm pra vocês do que a manteiga de cacau. Mas manteiga de cacau também dá uma hidratada nos lábios e tem gente que gosta. Então, eu trouxe pra vocês. Também um creminho para as mãos. Ó, esse meu aqui, ele é da Panvel e esse é de algodão. Ele é muito cheiroso, claro que não precisa ser exatamente esse, tá? Os produtos que eu vou mostrar é só pra exemplificar pra vocês. Vocês usem as marcas que vocês mais gostam e produtos que vocês estão mais acostumadas a usar. Esses são os que eu uso, são de qualidade e tô mostrando pra vocês. E também indico, caso vocês quiserem experimentar, vocês podem comprar esse creminho pelo site da Panvel, tá? Então, devemos hidratar sim as nossas mãos no inverno, porque elas ressecam, elas ficam muito secas. Nossa, às vezes a minha mão tá uma lixa, então eu gosto muito de passar um creminho nas mãos, tá? Outro produto que eu também uso muito no inverno é um óleo pra banho. Esse aqui é da Muriel, de baunilha. Ele é muito, muito gostoso. Ele hidrata bastante. Eu tenho a resenha dele aqui no canal, eu deixo o card aqui em cima pra vocês, essa bolinha branca que aparece sempre aqui em cima. Então, ele é muito gostosinho, ele hidrata bastante a pele, deixa a pele perfumada e eu super adoro. Então, se você não gosta de hidratante, você pode usar um óleo, tá? Até porque é mais prático. Usa no banho, enxágua, já seca a pele, já se veste e tá pronta. Já tem pessoas que não gostam do hidratante porque tem preguiça de aplicar. E também, né, no inverno o hidratante é gelado. Tem gente que não gosta porque, né, já tá frio. Aí vai e passa aquele produto frio no corpo, dá mais frio ainda. Então o óleo não tem esse problema, tá? Então eu recomendo o óleo pra vocês. Outro produto é um hidratante corporal, né? Hidratante não, uma manteiga. No caso esse daqui, ele é um mousse, tá? Ele é da linha Pink Feminite, contém 1 grama. Eu gosto muito, olhem só, não sei se vai dar pra ver, mas eu já usei muito isso daqui. Ele é simplesmente uma delícia, é um mousse bem pesado. Se você tem a pele muito ressecada, eu te indico a usar um mousse bem pesado como esse aqui. Como eu falei, não precisa ser necessariamente esse, tá? Mas que seja um que faça a mesma função desse aqui. Porque um mousse um mousse mais pesado vai te proporcionar uma hidratação mais pesada do que um simples hidratante, tá bom? Aí, passando para o hidratante, eu tenho esse daqui. Esse aqui também é da Panvel, eu amo os produtos da Panvel, já falei pra vocês. Ele é muito gostoso, muito cheiroso, ele hidrata bem a pele. Não é assim, nossa, uma hidratação profunda. Mas hidrata, assim, uns 80%, vai, pelo menos a minha pele, tá?
Eu gosto muito dele, ele tem esse grau de hidratação, ele é cheiroso, deixa a pele perfumada, o cheiro fica até na roupa e eu gosto muito, e ele não é caro, ele é bem baratinho, tá? Um outro produto também é o protetor solar, tá? Eu confesso pra vocês que às vezes eu esqueço de usar, mas é muito importante a gente usar um protetor solar no inverno também. Tem gente que acha que não, que protetor solar devemos usar só no verão. Mas não, devemos usar no inverno, devemos usar até dentro de casa, porque as luzes prejudicam muito a pele da gente. Tem gente que acha que não, que é só o sol. Mas não, até a nossa luz de dentro de casa também prejudica. Então, é interessante vocês usarem um protetor solar também no inverno. Porque, né, mesmo que você saia na rua e o dia esteja nublado e não tenha sol, ainda assim vai prejudicar a sua pele. Então, você tem que usar um protetor solar no inverno também, não só no verão, tá? Outro produto que eu gosto muito de usar no inverno é um sabonete com hidratante. Assim, a minha marca de sabonete preferida é a Dove, né, Olivia? A Olivia também é apaixonada por Dove. E esse daqui, ele contém um quarto de creme hidratante. Então, se você não gosta de hidratante, não gosta de mousse, não gosta de nada desse tipo de coisa, use então um sabonete que contém hidratante. Então, esse aqui da Dove, ele contém um quarto de creme hidratante. Então, ele, ao mesmo tempo que ele vai limpar a sua pele, vai lavar, ele vai hidratar, tá? Então, eu gosto muito dos sabonetes da Dove, porque ao mesmo tempo eles hidratam. E também, um outro fator que muita gente não faz, eu também, né, não faço, é não tomar banho muito quente, porque o banho muito quente resseca a pele. Então, a nossa pele já resseca naturalmente no inverno por conta desse clima, por conta da estação. Se nós tomamos banho muito quente, o que vai acontecer? Vai ressecar ainda mais a pele, vai descamar. Então, às vezes você pensa, poxa, mas eu hidrato tanto a minha pele, eu passo óleo, eu passo hidratante, eu passo mousse, etc. E minha pele continua ressecada. Às vezes é por causa do banho e você não sabe. Eu sei que é difícil não tomarmos banho muito quente no inverno, porque tá muito frio, eu particularmente não aguento, e eu faço errado. Então, poxa, Pri, você tá recomendando a gente não fazer mais o errado e fazer o certo, e você mesma faz errado? Sim, tô conversando aqui pra vocês, afinal somos amigas, né? E eu não vou mentir pra vocês, eu tomo banho quente, mas eu procuro às vezes não tomar por causa disso, porque o que que adianta eu hidratar minha pele, cuidar dela toda bonitinha, e depois ir lá tomar banho quente? Não vai adiantar nada. Tome banho quente, mas não muito quente. Tem gente que toma banho tão quente, quase que fervendo. Isso estraga muito a pele. Além de estragar a pele, ressecando ela e fazendo ela descamar, ela provoca também o envelhecimento precoce, porque você tá queimando a sua pele, né? Querendo ou não, mesmo sem intenção, está queimando. Então procure não tomar banho muito quente no inverno. Você vai ver como isso também vai ajudar a sua pele a ficar menos ressecada, menos seca, vai descamar menos e ela vai ficar bem mais bonita, e os produtos que você utiliza nela vai fazer bem mais efeito. Tá bom? Então, essas foram as dicas do vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Como eu falei, vou deixar o canal de todas as meninas aqui embaixo no bloco de informações para vocês conhecerem as dicas delas, verem quais são os produtos que elas indicaram para vocês, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, cliquem pra mim em gostei, que ajuda muito o canal a crescer. Graças a Deus, no primeiro lugar, ele vem crescendo. E graças a vocês também ele vem crescendo, porque sempre tem gente nova aqui no canal. Então, muito obrigada por todas as inscrições. Vocês são o mais lindas. Compartilhem o vídeo para ajudar também na divulgação. E comenta aqui embaixo se você conhece algum dos produtos que eu mostrei para vocês. Se não conhece e tem vontade de conhecer, me conta também quais são as dicas que você tem. O que que você faz para cuidar da sua pele no inverno, que eu vou adorar saber, tá bom? Assim como eu passei para vocês algumas dicas legais, eu também quero saber quais são as dicas de vocês. Com certeza vocês também vão ter alguma diquinha legal para dar para mim. E dê também para as meninas, quando vocês forem visitar o canal delas, comenta lá embaixo. Conta para elas também quais são as dicas que você tem, que vocês têm, como que vocês cuidam da pele de vocês, tá bom? Se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrita. Um beijo grande no coração de todas vocês. Muito obrigada pelo carinho. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Ah! E cuidem da pele de vocês direitinho, tá bom? Depois volta aqui e me conta se a pele de vocês melhorou com o fato de vocês não tomarem banho muito quente, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.